Fazenda Santo Antônio, barragem, aqui no município de Capinheira. Ali seu Severino, tá limpando a tela. Severino! Ô, Severino! Ó o telô! Vem pra ver, Severino. Como é que você tá? Bolsonaro colado aí com o Severino. Bolsonaro colado com o Severino. Aonde? Aqui, do outro lado. Sangrando com 50 centímetros. Por enquanto.